povo, tudo bem com vocês? Por aqui tudo bem, graças a Deus. Estamos começando, gente, ter resultado do meu plantio de cenoura. Esses canteiros aqui eram destinados para plantar alface e eu resolvi plantar cenoura. Essa cenoura, a cenoura Amanda, tem mais ou menos 100 dias que eu plantei aqui. Foram só dois canteiros. Vocês podem notar que as folhinhas já estão amarelando, é porque já está no ponto de colher. Nessa fase aqui a gente não molha muito, mais ou menos umas duas vezes na semana, para ela não apodrecer. Hoje nós já molhamos, porque nós vamos arrancar elas. O ideal para cenoura, gente, é uma terra mais arenosa, mais soltinha, desde que tenha nutriente para a planta desenvolver. Nessa cenoura aqui não foi adubado, nenhum tipo de adubo, gente, nem adubo orgânico, nem químico, nada, pessoal. Somente capinamos para não deixar o mato aqui sobressair. E o que que acontece? Se tiver muito mato, a planta não vai desenvolver. Somente isso que eu fiz, não fiz mais nada. E hoje nós vamos colher cenoura. Bora lá. Gugu, vai ajudar para colher cenoura? Vai? Aqui, ó. Aqui, ó. Aí sai cenoura boa. Ó, boa cenoura, pô. Olha a quantidade de cenoura que nós colhemos. O canteiro de baixo nós não vamos colher hoje. Deu três caixas de cenoura, gente. Somente um canteirinho que colhemos até agora. Essas aqui são as maiores, já está lavada, separada para o cliente. E as cenouras menores, gente, essas ficariam lá na terra, mas eu vou aproveitar todas elas. Vou usar nas minhas receitas e também vou guardar algumas. Vou deixar essa cenoura aqui na varanda. Enquanto isso, eu vou pegar umas verduras para o meu almoço. Olha, gente, como é que tá aqui na roça o clima. Tá nublado, choveu aqui na roça, graças a Deus. Você sabe que a gente que mexe com horta, a gente precisa muito da chuva. E andou chovendo bastante aqui. Vou pegar algumas verduras aqui. Vocês viram que eu plantei essa rúcula? Tenho que tirar ela, gente, porque com o tempo amarga. E ela já tá na hora de colher. Olha só. Gustavo tá ali dentro de casa. A Giovana tá dormindo ainda. Tá bem cedinho agora. E o Gustavo acorda muito cedo, gente, bem cedo, 5 horas da manhã ele já tá acordado. Agora a Giovana demora um pouquinho, então final de semana deixa ela dormir à vontade. Vou pegar um alface aqui também. Olha só, gente, como que o clima tá, tá tudo molhado, agora o mato vai sair bem, viu, pessoal? Isso. Vou precisar de alguns tomates também, gente. Aqui eu tenho uma carreira de tomate. Ainda tem tomate, tá custando acabar, né? Esse tomate aqui é um tomate bem bom. O pessoal sempre me pergunta o que que a gente passa, se passa alguma coisa pra não dar bicho. Gente, sinceramente, nós não passamos nada aqui. Esse tomate aí tá rendendo, tem um bom tempo. Acho que a própria qualidade do tomate mesmo, o tipo dele, já faz ele dar uns tomates bem bons. E é um tomate, gente, que ele dura muito tempo.
gente pode guardar, ele dura muito tempo, porque é um tomate bem firme. Mesmo maduro, ele é um tomate firme. Olha aqui, gente, como que tá de tomate. É muita penca de tomate, olha. E assim, mesmo madurinho, ele tá, olha, bem firminho. Dura bastante. Então vai ser só isso aqui que eu vou colher por enquanto. Já colhi lá a cenoura. Aí bora lá fazer nosso almoço, né? Vou levar também duas laranjas, gente, para fazer um suco de cenoura que fica uma delícia, né? Agora sim, vamos fazer o almoço. Olha só, gente, como que tá a minha grama. Já tá ficando verdinha por conta da chuva. A caça-chuva de ouro aí, ó, coisa mais bonita. Agora bora fazer nosso almoço usando as nossas cenouras. Gente, eu tenho a cenoura que eu separei. Separei algumas para mim usar agora. Aí aqui umas maiores e umas pequenininhas que eu vou fazer umas conservas agora, gente. Já tá aqui lavadinha, só descascar. Vou pegar essas cenourinhas assim, gente. Só raspar assim, ó, com raspador. A casca sai fininha. Tem várias cenourinhas aqui, ó. Ótima para poder fazer essa conserva. Quem gosta de fazer o vinagre da cenoura, gente, pode usar essas casquinhas aqui para fazer. Pronto, gente, já descasquei uma parte da cenoura, vou descascar um pouco mais. Já tem uma água aqui, gente, quase fervendo. Vou deixar aqui cozinhar por alguns minutinhos, gente. Vai ser bem pouquinho, porque eu quero essa cenoura al dente, pessoal. Não quero ela muito mole. Vamos deixar uns minutinhos aí, mais ou menos uns 10 minutos no máximo. Então, agora que a cenoura já tá cozida, pessoal, vou escorrer ela aqui, gente. Essa água aqui, pessoal, deixo guardada aqui. Vocês não acreditam, eu gosto de colocar em forminha de gelo, pessoal. Que aí depois eu jogo isso aqui na minha sopa. Coloco ela aqui e vamos aqui preparar essa conserva. Vou colocar, gente, nesse vidro aqui, eu quero fazer dois vidros hoje. Esse vidro aqui, gente, já tá esterilizado, coloquei na água quente, passei por esse processo aí de deixar ele bem limpinho. E eu vou colocar as cenourinhas aqui. Vou ajeitar elas assim, ó, que elas ficam em pezinha, fica mais bonito o vidro. Agora, terminando aqui, gente, vou deixar ele só ter esse nível aqui, depois vou fazer outro vidro. Esse vidro aqui eu quero para consumir logo, então eu não vou fazer ele a vácuo, não. A metade do vidro, pessoal, vai ser vinagre, então não importa o tamanho do vidro. A gente preenche até a metade de vinagre. Vou colocar aqui no meio, pessoal, alho. Pra dar um saborzinho aqui depois. Folhinha de louro. Aí, aqui por cima, pessoal, vou colocar uma colherzinha. É mais ou menos uma colherzinha de chá, gente. Aqui é açúcar demerara. Lembrando que se colocar o açúcar mascável, pode ser que, né, tire a cor aqui da conserva. E duas colherzinhas de sal. Isso aqui é sal rosa. Se quiser mais sal, coloca sal. Mas eu coloco aqui bem pouquinho. E vou colocar aqui, gente, água quente. Vou completar com água quente. Bom que já vai derretendo aqui o açúcar e o sal. É importante cobrir bem aqui a nossa cenoura. Agora, gente, depois que esfriar, vou colocar lá na geladeira. Em vez de quando eu dou uma sacudida, para misturar aqui, né, o açúcar, o sal, para evitar de ir pro fundo. Isso aqui é para consumir, assim, mais ou menos uma semana, no máximo duas semanas, gente. Vai ficar na geladeira. Esse aqui eu vou guardar, assim, sem a vedação. Agora, gente, com esse restante da cenoura, coloquei nesse outro vidro aqui, que eu vou fazer a vedação. E vai ser a mesma coisa, metade aqui de vinagre e o restante de água quente. E a diferença aqui, gente, é que eu vou fazer a vedação desse vidro, pra ele durar mais tempo. Vou enrolar ela aqui no paninho, vou colocar na água quente. Essa água aqui, gente, tá quente. Deixar ela só mais um pouco, que ela vai ferver. E eu vou deixar aqui, gente, por mais ou menos 2 minutos. Depois que a água ferver, eu conto 2 minutos e tiro. Gente, ó, já criou o vácuo. Você vê que a tampa tá já estufada. Tô tirando aqui. Vou deixar esfriar, pessoal. E vai tá pronto, gente. Aqui, ó, pelo menos um mês na geladeira. Gente, olha como que ficou nossas conservas. Agora, deixar esfriar aqui pra depois colocar na geladeira. Enquanto isso, gente, ó, pequeno acordou.
GG, fala oi com o povo aqui. Fala oi. Você tá cozinhando aí? Cozinhando cenoura? Ah, Giovana já tá cozinhando, comendo cenoura aqui, gente. Aí eu fico aqui só nos bastidores brincando. Agora, gente, já descasquei umas cenouras aqui. Vou ralar um pouquinho aqui, pessoal, para me fazer um soufflé de cenoura. Vou fazer um soufflé de cenoura, fazer salada também. As crianças que gostam demais, gente, de cenoura. E o soufflé, gente, fica gostoso, assim como o soufflé de chuchu. Só que esse aqui eu vou fazer diferente do soufflé de chuchu. Ralei aqui, gente, três cenouras grandes. Deixa eu deixar aqui no cantinho, porque agora eu vou picar aqui tomate. Vou usar dois tomates e vou picar aqui meia cebola. Terminei de picar aqui, então agora nós vamos refogar tudo, gente. Tem uma panela aqui aquecendo já. Aí eu vou colocar manteiga para refogar tudo aqui, viu? Coloquei aqui, gente, tempero caseiro, a nossa cebola. Vou deixar dourar um pouquinho, vou colocar ali já já o nosso tomate. Ele para essa tigela aqui, gente. Já refogado, já deu uma murchadinha e vamos colocar mais ingredientes aqui. Já separei alguns ovos aqui. Separei quatro ovos e as claras, que eu vou bater as claras em neve. Vou acrescentar aqui, gente, creme cheese. Pode ser requeijão cremoso, qualquer tipo de queijo, uma colher bem cheia. Uma colher também de chimichurri. Isso aqui, pessoal, é uma misturinha de tempero seco, que tem orégano, tem louro, tem manjericão, tomate seco, tem um monte de coisa aqui, tomilho, fica bem gostoso. Agora, pessoal, quatro gemas. Não tem problema tá quente, pessoal, não tem nada a ver não. Agora eu vou acrescentar 3 colheres de farinha de trigo, 3 colheres bem cheia. Pode ser qualquer tipo de farinha, gente. Farinha de linhaça, pode ser farinha de aveia, que vocês usarem aí. Agora eu vou bater essas claras em neve para colocar aqui por último, gente, para dar um ar na nossa massa. Agora, gente, é o seguinte, vou colocar aqui a metade. Isso aqui é pra criar um ar na massa, então tem que ser misturado assim bem delicadamente. Juntamente aqui vai 1 colher de fermento em pó. Esse fermento aqui é o de bolo. Vou tentar misturar assim bem devagar para não tirar o ar da massa. E aquele restante ali de clara eu vou deixar por último. E tem que ser colocado, gente, imediatamente no forno, tá? Agora vai o restante. Olha só, gente, como que tá cheia de ar. Vou colocar aqui uma assadeira tá untada e vamos levar pro forno até dourar por cima, tá bom? Gente, que eu já descasquei, vou só ralar porque eu quero fazer um salpicão. Aí, muitas pessoas não sabem que dá pra fazer salpicão, gente, sem frango. E eu faço normal, pessoal. Nós estamos praticamente, gente, comemorando 400 mil inscritos no canal. E hoje quero comemorar com vocês, fazendo uma verdadeira festa da cenoura, né? Aí, terminei. Agora, gente, só temperar. Colocando aqui um pouco de sal,
Isso aqui dispensa muito tempero, viu? Aqui vai milho verde, azeitona, uva passa, que eu gosto demais, batata palha, maionese, pessoal. Agora eu vou misturar tudo com essa maionese aqui e já vai estar pronto nossa salada. Aí eu vou só dar uma adiantadinha aí no restante do almoço. Acho que não precisa de muito mais coisa, né? Uma salada dessa, um soufflé, bom demais. Agora, gente, almoço aqui praticamente pronto. Vou tirar o soufflé aqui. Aí, gente, ó. Vou tirar esse feijão pra cá. Vocês sempre me perguntam se nesse fogão dá pra cozinhar nesse tipo de panela, né? Em qualquer tipo de panela. Dá sim, gente. Perfeitamente. Olha aí, peixe, nosso soufflé, arroz, feijão, salada. Vou servir um almoço aqui agora, gente. Vou mostrar pra vocês como que ficou esse soufflé de cenoura. Vamos almoçar rapidinho, porque daqui a pouco eu vou começar a fazer o lanche da tarde. Vamos fazer uma comemoração de 400 mil inscritos no canal. E para isso, vou fazer uns lanches maravilhosos de cenoura. Então, bora comer aqui agora. Agora, tô arrumando as coisas aqui, que eu vou fazer um brigadeiro de cenoura, pessoal. Já tem uma cenourinha aqui, já cozida. Aí eu vou colocar aqui as duas cenouras. Tem um pouquinho de líquido, mas não tem nenhum problema. Uma lata de leite condensado. Vou bater tudo junto, mas eu poderia, pessoal, bater primeiro ela com a água e depois adicionar aqui junto com o leite condensado. Mas eu vou preferir bater tudo de uma vez. Agora é só colocar na panela, pessoal, e a gente vai levar ao fogo igual brigadeiro comum mesmo. Vou colocar aqui uma colher de manteiga. Vai pro fogo. São aproximadamente 10 minutos cozinhando ou até desgrudar do fundo da panela. Agora, gente, vou colocar aqui nesse prato para poder esfriar, para depois enrolar os nossos docinhos. Agora, pessoal, resolvi preparar aqui um bolo pudim. Eu ia fazer um bolo normal de cenoura, mas resolvi fazer um bolo de pudim. Aqui, pessoal, tenho cacau em pó e eu vou começar aqui preparando a parte do pudim. Primeiramente, pessoal,
coloquei aqui já na água, tá? Essa água aqui já tá morna, né? Pra facilitar. E aqui eu tenho a calda de caramelo. Vou deixar na descrição do vídeo como que faz. E já vou colocar aqui pra adiantar. Vou dar uma mexidinha aqui. E porque eu já vou fazer a parte do pudim de chocolate e já vou jogar aqui. Então, já preparo assim a forma e vamos começar. Aqui no liquidificador vai 3 ovos, uma medida de leite condensado, pode ser uma lata ou você pode usar a mesma medida de leite condensado e uma de leite. Uma xícara de cacau em pó. E depois de pronta a parte do chocolate, vou colocar aqui na forma, gente, sem medo, sem dó, pessoal. Coloco. E vou preparar agora, gente, a parte do bolo. Para isso eu vou lavar aqui o copo rapidinho e a gente vai começar a preparar a parte do bolo. Para esse bolo pudim, nós vamos precisar de cenoura, que tem 3 cenouras pequenas, 3 ovos, 1 copo americano, gente, de óleo, vai dar aqui 200 ml. Vou bater. Depois de bater essa parte aqui da cenoura, vou colocar 1 xícara de açúcar. Vou bater novamente. Agora eu tiro daqui, vou despejar aqui na tigela. Aqui na tigela, pessoal, vou colocar 1,5 xícaras de farinha de trigo sem fermento. Agora vai 1 colher de fermento. Vamos misturar delicadamente e vamos colocar ali em cima. Vou colocar aqui por cima, pessoal. Nesse momento aqui, gente, vai começar a ir tudo pro fundo, não tem problema. Porque depois ele vai ficar certinho, vai subir de novo, né? Agora vai pro forno, pessoal, até o momento que começar a corar e eu espetar o palito aqui e ele sair limpo. Enquanto o bolo assa, gente, tá aqui, ó, meu doce, já esfriou e eu vou começar a enrolar agora. Untei a mão aqui com um pouquinho de óleo. Eu pego uma porção aqui, isso aqui é igual brigadeiro mesmo, gente. Vou fazer igual uma cenourinha aqui, pessoal. Terminei os docinhos aqui de cenoura, gente. Tá uma delícia. Já experimentei aqui. Vou guardar eles, porque agora eu vou fazer umas outras coisinhas de cenoura. Depois de 1 hora, pessoal, vou tirar aqui o nosso bolo pudim. Olha como que ficou, gente, ó. Assadinho. Vou deixar ele esfriar. E depois a gente vai desenformar. Porque agora eu vou fazer hambúrguer de cenoura. Eu já tinha essa cenoura aqui cozida, pessoal, e vou fazer uma coisa aqui muito simples. Vai ser um hambúrguer bem simples. Vou colocar tempero, vou colocar um pouquinho de orégano e 1 ovo. Vou mexer aqui e vou adicionar a farinha de aveia para poder dar um ponto, para me poder fritar. Vou fritar ele em pouquinho óleo, vai ser assim, só tostado mesmo. Colocando aos pouquinhos aqui, deixa eu ver que quantidade que eu vou usar. Coloquei 1 xícara ali, mas eu não vou usar essa quantidade, não. Vai ser bem pouco, até virar uma massinha. Você quer farinha de aveia? Pode ser usado qualquer tipo de farinha. Thank you.
de hambúrguer aqui. Aí eu vou aproveitar que eu tenho as verdurinhas que sobrou, né? Na hora do almoço. E tem também os bifinhos que eu acabei de fazer. O bolo pudim já esfriou, agora eu vou passar a faca assim, né, pra desgrudar, vamos desenformar, né? Já tá soltinho, soltinho da forma, gente, tem que deixar ele esfriar bem, né, pra não correr o risco na hora de desenformar. Quem gosta de pudim, gente, faz isso aqui que vocês vão amar. Nossa, gente, que maravilha, olha que lindo. Maravilhoso. Gente, chegou o grande dia da festa. Gente, é. Festa de 400 mil inscritos que a gente tá fazendo. O que, que é isso aí, Gugu? Cenoura que o Gugu... Gugu que colheu, né, Gugu? Mostra pro povo o que que tem aí, mostra. Doce de cenoura, bolo, o hambúrguer também, né, Gugu? É suco, né, é o suco, tudo de cenoura? Então, gente, hoje nós vamos aqui fazer um lanche de cenoura, né, Giovana? Então, pessoal, isso aqui não foi programado, não. É, a gente tinha a cenoura já no ponto de colher, por isso que eu resolvi fazer essas coisas aqui. Mas eu prometo que na próxima festa, de repente, a gente chama alguém para participar. Eu já quero mandar um abraço para vocês aqui, pessoal, em nome dos 400 mil inscritos que a gente tem no canal. E um abraço vai para o Claudio Ameiro, que tá lá no Japão. Para a Ana Clara e a Daniela de São Paulo, para a Valquíria e o Matheus, que é o neto dela, para o Eliezer Gonçalves do Rio de Janeiro, para o Eric de Betim, para a Valdiné de Teresópolis, para o Carlinho e para a Maria do Paraná, para a Shirley de Joinville e para a Yasmin de Santo Antônio dos Lopes do Maranhão e para a Nadir de São Paulo. Então, gente, muito obrigado pelo carinho, obrigado por acompanhar a gente. Ó, o Gugu aqui tá. O que foi, Gugu? É, tem bichinho de luz, gente. Porque aqui já tá armando pra chover de novo. Graças a Deus. A Giovana já tá comendo aí. Então bora comer, né, gente? Vamos dar tchau pro povo aqui de uma vez? Tchau, tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.